Internacional estreante. O Lemão com a moto de número 45 para a galera de São Roque do Caramba. Moto número 0 vai passando a Mauri. Moto de número 29 é o Caveira. Olha a moto de número 10. Vai passando ali, acelerando muito o Gil Wagner. Atenção, pilotos categoria Open. Atenção, pilotos categoria Open. Aí o lanche do português, o Rock Norte foi com tudo. X-Bank, muito lanche. É só chegar ali no lanche do português. Quem não almoçou, quem quer fazer aquela boquinha, ó. Nós sabemos que o português está ali, ó, uma variedade grande. Grande variedade ali de lanche. Continua o Tiquinho com a moto de número 111. Liderando a categoria nacional estreante. É Márcio. A moto número 45, nosso amigo alemão. É o Antônio Guarani. Na segunda colocação, Leonardo. Puta que pariu. Passando na terceira colocação, quero ver acompanhar também. O Caveira, olha o Caveira mudando ali a história da prova. Já atacando ali com tudo. A moto de número 10. Olha o Chiquinho na liderança. Olha a moto de número 77 do Felipe. Leonardo Felipe na segunda colocação. Lemão na terceira. Passando ali na quarta colocação. O Gil Wagner. Olha o Gil Wagner perdendo a posição pro Caveira, também para a moto de número 16 do Jones. O Jardel também começa a crescer na prova. Um número grande de DT200 fazendo um papel bacana agora na prova de Santa Maria. Chega o Jardel que vai ser o nosso anfitrião para o final de semana. Lá no Rio do Queijo, válido pela quinta etapa da Nova Região Serrana. Jardel acaba de ganhar ali a posição do Jones. Continua o Tiquinho na primeira colocação. Vamos ali com o Leonardo Felipe na segunda. A moto de número 111. Lemão, terceiro colocado. O Jardel é quarto colocado. Jardel é quarto colocado. É a briga onde que o alemão vai tirando proveito. E vai se aproximando. Junto vai trazendo o Jardel, o quarto colocado. Vai trazendo o quinto colocado, a moto número 16 do Jones. Vai ficando interessante a briga. O Mauri. Mauri com a moto de número 0. Lembrando que o Mauri é o líder aí da categoria nacional estreante. Olha o Jardel já começando a ter uma ameaça pra cima do alemão. O alemão piscar o olho, o Jardel vai como... Jardel já leva uma pequena vantagem em relação ao alemão, porque ele está mais próximo ali de alcançar o alemão do que o alemão alcançar lá na frente do Chiquinho e o Felipe. Vai chegando o Jardel para cima do alemão, valendo ali a terceira posição. Vai o Felipe para cima do Tiquinho, valendo a primeira colocação. Vamos ver como vai ficando as 5 primeiras colocações. Temos briga. Briga justa, briga justa. Continua o Tiquinho na liderança. Diretor de prova, olha o Felipe. Já colocou o paralama do lado, o Felipe querendo assumir a primeira colocação na pressão. Recebendo orientações ali para estar fechando a porta. Olha o Jardel, o alemão está chegando. O Tiquinho ficou ali, ó, brigando com o Felipe. Chegou o alemão, chegou o Jardel e chegou o Jones.
Jardel pra cima do alemão. Jardel já ganha por... Caramba, Caramba! Faz ali uma belíssima ultrapassagem, Jardel. Chiquinho vai de boa ainda. O ritmo da prova. Segue ali o Felipe na segunda colocação, Jardel é terceiro. O quarto colocado é o alemão, meu amigo, lá de São Roque do Canaã. Na quinta colocação continua o Jardel pra cima, agora do piloto Felipe. O Jardel vai pra cima do Felipe. O Felipe partiu pra cima do Chiquinho. O Jardel partiu pra cima do Felipe. O diretor de provas vai acompanhando e vendo o piloto Jardel. Piloto da categoria europeia. Como que chega na briga pra assumir a segunda. Olha o Chiquinho. Chiquinho agora toma cuidado porque o Jardel é segundo colocado. A moto do Jardel, a galera conhece, tem pressão, vai partir pra cima. O Chiquinho, o Jardel veio lá de trás, ganhando posição. Continua o Chiquinho. Na primeira colocação, o Jardel para abrir a curva, para voltar pressionando a Pedro. O terceiro alemão é quarto colocado. Ainda continua na quinta colocação o Johnny. Oh, meu Deus, caralho! Tudo misturado. Vai, meu Deus, caralho! Colocações da categoria nacional estreante. Chiquinho ainda por que bom, pega! Consegue colocar! Vai o Jardel ali, forçando pra cima do Chiquinho. Olha o Felipe, olha o alemão. Olha o Johnny, chega o cabelo, pega o Maurício. Agora, isso! São 7. Já abriu. Ele que vai ser o nosso anfitrião no próximo final de semana, lá no Rio do Queijo, o Pesque Pague no Mário. Farinha Jardel levando a primeira colocação. Vai chegando o Chiquinho. Ainda na segunda colocação, o Felipe é terceiro, o alemão é quarto, o Diógenes é quinto.